Que jogo mais lindo, galera! Estamos aqui com mais um vídeo de Yandere Simulator, o jogo de mais amor, de mais paixão, de todo esse lindo YouTube. Se você quer mais Yandere, deixa o seu like, o seu favorito. Vamos ver esse novo update! Bom, galera, estamos aqui na escola do Yandere Simulator, galera! Bom, teve uns updates novos, tem muita coisa nova, galera. Muita coisa envolvendo os clubes. Sim, muitos clubes agora tem no... Nossa, eu confundi tudo. Tem muitos novos clubes agora. Cada clube tem um objetivo no jogo. Você pode entrar para o Cooking Club e virar a pessoa que dá biscoito de graça, ó. Informação. Não tem, mas tudo bem. Goodbye. Você virando alguém do Cooking Club, você vai ter acesso à geladeira e a isso daqui. Você vai poder fazer biscoitos para a galera, distribuir biscoitos. Você que quer entrar no clube de teatro, você pode ter acesso às máscaras. Se você matar alguém, você não vai ser percebido. Além do fato de você poder usar as luvas sem nenhum problema e sem deixar digitais. Virando no clube de ocultismo. Você tem acesso. Na verdade, você. Virando no clube de ocultismo, você perde menos sanidade ao matar pessoas, ao esconder corpos, essa coisa básica. Entrando para o clube de artes marciais, você vai ter a chance de lutar contra os heróis. Quem são os heróis? São aqueles NPCs, aqueles estudantes que vão ir para cima de você quando você for pega matando alguém. Isso te dá um insta-kill, ou seja, o cara vai para cima de você, você mata ele. Nós também temos o clube de música, onde você vai ter acesso ao case dos instrumentos, onde você pode levar um corpo aqui dentro. Você também pode entrar no clube de artes, sendo assim você tem acesso a uma roupa, aquela, sabe, roupa de pintura, onde se você matar alguém e manchar de sangue, sabe, manchar de tinta, ninguém vai perceber a diferença. Galera, você entrando no clube de ciências, você tem acesso a esse robozinho. E o que ele faz? Ele simplesmente limpa o chão de sangue. Sim, ele é meio que aqueles robôs aspirador de pó, só que ele é aspirador de líquidos, ou seja, ele limpa o sangue. E aqui, galera, nós temos o clube da informação, InfoClub, InfoChan, e a única opção é espiar. Vamos dar uma olhada. Nós conseguimos I ver. know you're there. Run along now. There's nothing for you to see here. Não tem nada para você ver aqui. E o que que ela tá fazendo? Ela tá. É uma janela aqui, não é um computador? Eu não sei, mas nós temos, galera, a primeira aparição da InfoChan, galera. A primeira aparição da InfoChan aqui no Yandere, ela tá ali na frente. E futuramente é capaz a gente poder entrar nesse clube. Quem sabe? Nós temos também o clube de fotografia, galera. Onde você entrando nele, nenhum dos alunos vai achar estranho você tirar fotos. E os alunos do clube. Os membros do clube de fotografia são os detetives da escola. Ou seja, futuramente eles vão andar e pesquisar, ir atrás das pessoas envolvidas nos crimes. Eita, que é isso, menina? Que você tá correndo? Oh! Ah, it's me. Tudo bem, beleza? Aqui a gente aprende que ela tá. Quem não sabe, galera, isso daqui vai ser alguns eventos que vai acontecer no Yandere para você saber algumas informações mais pessoais sobre cada aluno. Como aquela aluna ali. Nós descobrimos que ela vende encontros pela internet. Oi, amigas. Vamos aqui, né? Vamos aqui. Beleza, vamos aqui conversar. Teve os novos cabelos também que foram adicionados ao jogo, galera. Vamos ver aqui. Eu quero saber os novos cabelos. Beleza. Opa, opa. Olha só. Ai, não, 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 não. Não quero conversar com você, não. Não quero conversar com você, não. Gostei desse cabelo. Vamos ver, tem esses cabelos. Caraca, tem muito cabelo novo. Olha isso. Tudo bem, eu quero usar aquele cabelo lá que eu gostei. Calma. Beleza, eu vou começar a usar esse cabelo porque, né, seria a minha personagem no Yandere. E, né, vamos aqui falar com os boys. Oi, boys! Oi, boys! Oi! Olá, meninos, meninos, meninos!
Meninos! Meninos! Alô? Alguém me dá atenção? Ai, meu Deus! Senpai! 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 Tchau! Senpai! Vamos tentar chegar pertinho do senpai. Tá bom, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Ele não... Ele tá observando, deixa o senpai observar. Olha só como ele é lindo. Ó como a cascata jorra uma aguinha assim em cima dele. E galera, foi adicionado... Não, ainda não foi adicionado nenhum novo método para assassinar. Então vamos ter que continuar com os antigos métodos de assassinato, galera. E com os antigos métodos de assassinato... Bom, vamos para os antigos métodos, né? A gente vem aqui, mata uma, mata outra, mata outra. Vem aqui, matou. Vem aqui, matou. Ai, tá tudo bem. Vamos colocar a faquinha. Vamos dar uma visualizada, ver se mudou alguma coisa. Se tem alguma coisa nova. Oi, amigos. Oi, amigos. Vamos falar com ela. Ara, ara. Ara, ara. Tá, pelo jeito nada, nada novo aqui nessa área. Puf, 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 puf. Ah, sim. Mas galera, esse update foi mais direcionado nos clubes. Agora você tem, cada clube tem uma utilidade no jogo. Tem o clube de robótica que você vai poder ser também. Tem vários e vários clubes. Beleza, eu acho que é bom eu virar no clube de tinta, né? Porque eu tô meio com sangue. Eu vou procurar o clube de pintura e vocês vão perceber que a galera não vai perceber que eu estou com sangue. Vamos aqui conversar. Greetings. Join club. Sim, eu quero entrar, minha amiga. Eu quero entrar. Entrei no clube. Beleza, eu preciso de roupa? Greetings. Muito cedo. Amiga, eu quero a roupa de pintora. Será que assim elas vão perceber que eu matei alguém? Eu acho que não. Eu acho que só tem uma forma de descobrir. Vamos ver. É porque eu precisava daquele meu jaleco de pintor. Eu acho que a galera vai perceber. É, a galera tá percebendo. Eu não sei se a galera tá percebendo porque eu tô meio... ou por causa da minha roupa. Mas calma aí, já sei. Galera, uma coisa que eu não entendo é essa menina. Ela tá desde a primeira versão do Yandere... na árvore, parada. Menina, o que você tem com essa árvore? Sai daí, se mexe. Credo. Né? Aqui, galera. Você chegando aqui na cabine, você se troca e você coloca o jaleco de pintura, galera. Sendo assim, quando você matar alguém, só vai ter tinta. Esse daqui, galera, é o clube... é um dos clubes que vai ser mais útil para o Yandere no começo. Que é o de culinária, onde você vai poder fazer comida para as falcianes, galera. Ó, você pega ali o temperinho, começa ali a... eu não... que é aquilo ali? É... salsicha? É salsicha, são mini salsichinhas. Você faz... é um monte de tentáculozinhos, é um monte de polvos. Ai, que bonitinho. Ela pegou a salsicha e fez os... tchic, tchic, tchic. Eu pensei que era biscoito que ela ia fazer. Mas beleza, você pega o prato e você dá uma de Dona Teresa aqui. Você começa a dar comida pra todo mundo e a sua reputação vai aumentando, galera. Sendo assim, os boys vão te notar, as falcianes vão ser suas amigas, ó. Você vem aqui, passa, o cara fala... senpai, olha o que você fez, senpai! Você fez eu derrubar o prato! Ah, não. Ô, senpai, deixa eu pegar o prato, pelo amor, né, senpai? Beleza, aí você vem aqui, começa a dar comida, papapá, papapá. E você vai ganhando reputação, galera. Essa daqui é a forma mais fácil de ganhar reputação. E com reputação você sabe que você pode começar a pedir favores para as pessoas. Você pode pedir para as pessoas te seguirem. E, né, você vai dando comida pra um, dá comida pra outro. Beleza, vamos dar aqui um pouco de comida pros garotos. Que eles precisam comer, eles precisam crescer e ficar fortinhos. Beleza, e olha só, eu já consegui 45 de reputação. Só é uma passadinha de comida, ou seja... se eu chegar pra uma garota e falar... ih, pera, ainda não dá não. É porque eu preciso que espere um dia pra atualizar essas informações. Mas se eu fazer uma aula ou essas informações atualizarem, eu já posso mandar em qualquer garota. Mandar qualquer garota andar, distrair, sair do local. Eu posso mandar nessa parada aqui toda, galera. E, galera, eu quero botar
eu quero pedir uma ajuda pra vocês. Eu quero que vocês vão aí nos comentários e comente sugestões para os próximos vídeos de Yandere, galera. Eu tô trazendo, pra quem não sabe, um vídeo de Yandere por semana, todo sábado, porque sempre tá saindo uma atualização por semana. Então, todo sábado, às 4 horas, tem Yandere. Então, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o seu like, o seu favorito. E até o próximo vídeo, galera. Fui!